Olá, bom dia. Está no ar mais uma teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, o MDS. E hoje nós vamos falar sobre o Programa Nacional de Promoção do Acesso ao Mundo do Trabalho, o Acessuas, que estimula o ingresso de pessoas em situação vulnerável e risco social ao emprego. Os nossos convidados deste primeiro bloco são Léa Braga, diretora do Departamento de Proteção Social Básica da Secretaria Nacional de Assistência Social do MDS, e Margarida Munguba, diretora adjunta da Diretoria de Inclusão Produtiva Urbana do MDS. Bom dia, Léa. Bom dia, Margarida. Obrigada por terem vindo. Bom dia, Adriana. E o programa Acessuas é coordenado pela Secretaria Nacional de Assistência Social do MDS e é uma das ações integrantes do Plano Brasil Sem Miséria, articulado com o BPC Trabalho e o Pronatec. Então, vamos dar início a esse programa. Eu acho importante a gente falar isso. Queria começar exatamente com você, Margarida, para a gente falar um pouquinho da produção urbana, né? A inclusão da produção urbana. Ela é um dos pilares do Plano Brasil Sem Miséria, é isso? Faz parte? Sim, o Brasil Sem Miséria, ele tem três eixos, né? Que é a garantia de renda, o acesso a serviços e a inclusão produtiva, que ela pode ser urbana e rural. Aqui no nosso caso hoje, a gente vai estar conversando sobre a inclusão produtiva urbana, que são ações, o Plano Brasil Sem Miséria, né, ele foi constituído no governo da presidente Dilma para assegurar que a erradicação da extrema pobreza. E com a erradicação da extrema pobreza, a gente sentiu que a pobreza ela não é restrita à questão da renda. As pessoas têm dificuldade de acessar o serviço de educação, de assistência social, de saúde, né? E as pessoas também, elas trabalham, né? Elas têm expectativas e desejos de se desenvolverem, de se inserirem no mercado de trabalho. Então, a inclusão produtiva urbana, ela veio com esse objetivo de propiciar as pessoas que estão no Bolsa Família e no Cadastro Único a oportunidade de acessar postos de trabalho ou melhorar os seus empreendimentos. Então, nós temos ações destinadas àqueles que tem uma vocação para o mercado de trabalho formal. Então, nós fazemos os cursos de qualificação profissional que são promovidos pelo o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e ao Trabalho, que é o Pronatec, que é um programa criado também na gestão da presidenta Dilma, destinado a ofertar cursos de qualificação profissional e cursos de educação técnica. Você pode me dar um exemplo de um curso desse? Olha, a gente tem, nós temos cursos de qualificação profissional para a gente saber o que é um curso de qualificação profissional, o que é um curso técnico. Um curso de qualificação profissional são cursos com uma carga horária mínima de 160, que pode ter um aumento maior. Por exemplo, um curso de pedreiro, um curso de costureira, né? Um curso de manicure, pedicure, né? Um curso de mecânico, né? Eletricista. São cursos esses, né, de qualificação profissional, que a gente chama de formação inicial e continuada. Então, o governo federal, paga aos institutos federais, ao Sistema S, né, que é Senai, Senac, Senat, e as redes estaduais ou as algumas escolas técnicas vinculadas a universidades federais. Então, ele paga a esses institutos para que o cidadão que está no Cade Único ou no Bolsa Família possa fazer esses cursos sem nenhum gasto. Então, são instituições de extrema credibilidade, respeito, são cursos sérios, são professores altamente qualificados, com uma estrutura, não é, de laboratório que permite uma prática adequada.
E, em razão disso, né, a gente sentiu toda essa ação, como chegar a essas pessoas? Como nós vamos identificar as pessoas que querem fazer os cursos e com os cursos ofertados? Então, o MDS, ele atua através da rede, né, socioassistencial, através do Programa de Atenção Integral à Família, nas estruturas do CRAS, né? E tem toda aí uma estrutura federativa, né? Então, tem os estados, os municípios, a União, estados e municípios. Existe toda um arranjo, né, de pactuação e de negociação de programas, projetos e ações. Então, nós sentimos que era necessário apoiar os municípios para alcançar essas famílias. Nós temos, são mais de 72 milhões de pessoas, né, que estão no Bolsa Família. E como elas saberão que existem esses cursos? Então, foi criado, né, proposto o Programa de Acesso ao Mundo do Trabalho, que é para fortalecer a assistência social, porque você imagina, nós temos aí o caso, só em Salvador já foram mais de 11 mil pessoas que foram matriculadas em cursos do Pronatec. Você imagina um centro de atenção, né, um CRAS, né, com uma demanda repentina de mais de 11 mil pessoas na cidade de Salvador. Então, foi pensado o Programa de Acesso ao Mundo do Trabalho para que fortalecesse essas equipes existentes nos CRAS. E, por exemplo, para a gente ter uma ideia, você falou de Salvador, 11 mil vagas, uhum, né? 11 mil inscrições. E se a gente pensar em Brasil, quanto seria esse número? Olha, a meta que foi estabelecida no Pronatec, né? A gente tem 8 milhões de matrículas até 2014, porque o Pronatec, ele tem, eu já falei do ensino médio, né? Tem as pessoas do seguro-desemprego e os beneficiários dos programas de transferência de renda. A nossa meta era 1 milhão até 2014. O programa tem feito tanto sucesso e o interesse das pessoas em fazer os cursos é tão grande que nós agora, já no mês de julho, chegamos a 600 mil matrículas. 600 mil matrículas? 600 mil matrículas. E nós já estamos, assim, são mais de 1.500 municípios que estão fazendo as matrículas e a gente já tem oferta para mais de 2 mil municípios. Então, o interesse é muito grande, tanto dos beneficiários, quebrando aí o preconceito que as pessoas que recebem Bolsa Família são acomodadas, que não querem trabalhar, não é? Que não querem, não aproveitam as oportunidades existentes. Então, isso está mostrando exatamente o contrário. Eles querem se qualificar, eles querem melhorar seus empreendimentos e seus negócios e estão aproveitando essas ofertas de cursos. E a assistência social é fundamental, porque muitas vezes as pessoas em situação vulnerável, elas desconhecem aquilo que é ofertado para elas. Então, qual a estratégia que, por exemplo, o programa usa para mostrar para essas pessoas que participam do programa Bolsa Família que podem se qualificar? Sim, uma estratégia, né, é essa que a gente usou, a criação do Programa de Acesso ao Mundo do Trabalho, né? E a outra, né, é esse trabalho de, junto com os municípios, né, de orientação, né, para as prefeituras, para que elas façam adesão ao programa, né? O programa existe, mas ele não é implementado na prefeitura se a prefeitura, através da sua Secretaria de Assistência Social, não acessar o site do Brasil Sem Miséria, e ali dizer que tem interesse em participar do programa e indicar uma pessoa do município que irá coordenar aquelas ações ali no município. Após isso, né, a gente entra aí com o apoio do Acessuas para ajudar no processo de mobilização, de divulgação, de acompanhamento, de ir atrás dessas pessoas. Não é? E apresentar a essas pessoas os cursos. Esses cursos a gente orienta que sejam cursos adequados à realidade do mercado de trabalho do município. Não é porque eu quero fazer um curso de pintura. Tem que saber que tipo de curso é adequado ao que o mercado de trabalho do município oferta. Não adianta eu fazer um curso de pedreiro se ali na minha cidade o forte é a indústria têxtil, não é?
Então, é interessante que se faça, então, um curso operador de máquina, um curso de costura, né, um curso de modista. Então, quer dizer que, por exemplo, desculpa te interrompendo, a cidade, ela sabe do seu potencial e ela pode solicitar que tipo de curso ela precisa. Exatamente. O importante é isso. A cidade tem que identificar a sua vocação econômica, não é? A demanda de trabalho. E aí, a partir disso, ela procura quem oferta os cursos, que é o Sistema Nacional de Aprendizagem, SENAI, SENAC, os institutos federais e as escolas técnicas vinculadas às universidades federais ou a redes estaduais de educação técnica, e apresenta o tipo de curso, o tipo de demanda de curso necessária para a realidade econômica e de dinamismo regional onde o município está inserido. Porque, às vezes, o município não tem uma indústria, mas ele está no entorno de um grupo, né, por exemplo, de uma indústria automobilística. Então, ela vai apresentar ali o tipo de curso necessário para que a sua população possa aproveitar as oportunidades desse crescimento e desenvolvimento econômico que o país está passando. Perfeito. Bom dia, Léa. Obrigada por ter vindo. Um prazer recebê-la também. Ainda a gente não conversou, mas eu quero aproveitar e fazer uma... linkar os dois assuntos aqui, ó. Por que a necessidade de promover a integração desse trabalho, dessas pessoas, com o mundo de trabalho? Certo. Porque a gente falou do Pronatec, do todo o processo de aprendizagem, mas por que essa necessidade? Bom dia, Adriana. Bom dia, Margarida. Bom dia a você que nos assiste aí no seu município. Olha, o trabalho, ele é um direito social. Então, ele é visto também para esse conjunto de pessoas e famílias que buscam os serviços sociais, sobretudo os da assistência social. Então, o programa, ele tem esse objetivo de criar oportunidades para aquele adulto, para aquele membro da família que já está sendo acompanhado, que já está sendo atendido nos serviços da assistência social, para que ele possa ter um conjunto de aportes, né, para que ele possa ter condição de, com uma boa qualificação, se colocar no mundo do trabalho. E nós trabalhamos a perspectiva do mundo do trabalho e não do mercado, considerando aí que no mundo do trabalho ele é mais abrangente, tem oportunidades também para o trabalho autônomo, né, para o microempreendedor, então várias atividades nesse sentido. A assistência social concebeu esse programa muito recente, no ano de 2012, exatamente articulando com essa proposta que a Margarida acabou de colocar do Pronatec, para que seja aquela ação estratégica de identificar, de mobilizar, de sensibilizar e criar condições para que essas pessoas cheguem a um bom curso, bem estruturado, como a Margarida aqui colocou, com uma boa estrutura com os parceiros, e a partir daí aumentar as suas condições de acessar o mundo de trabalho, garantindo direito para que ele possa garantir o seu sustento e com isso cumprir uma trajetória, né, de deixar de ser assistido por uma política e se tornar um trabalhador na realidade brasileira. Perfeito. Léa, a gente pôs a chamada da nossa teleconferência e começamos a receber perguntas antecipadas. Sim. E eu já aproveitei e coloquei uma delas aqui. Pois é. E a pessoa pergunta assim, ó, por que então adotar um modelo de programa, sendo que normalmente a política trabalha na forma de serviço? Então, porque o serviço é aquela ação continuada. Todos os dias ela está à disposição da população, independente de quem busca aquele serviço. No CRAS, no CREAS, os nossos equipamentos, os nossos serviços. O programa na assistência social, ele tem uma ação determinada, ele tem tempo determinado. E ele busca qualificar o serviço e o benefício. Então, o programa, ele é uma estratégia pensada num determinado tempo para dar condição. Então, no curso de qualificação profissional, será um curso num determinado tempo, ele tem uma duração determinada. Não significa que esse usuário não poderá fazer um segundo curso, se assim ele entender. Mas essa ação, ela está definida dentro de um tempo de execução. Por isso, ele caracteriza como programa. E qual a estratégia que vocês utilizam? Porque é de fundamental importância que as pessoas tenham acesso à qualificação. Como é que o governo pensa isso, o ministério pensa isso? Não, a principal ação é a identificação dessas pessoas. Elas já estão identificadas no nosso processo de busca ativa,
que os serviços já encaminham. Eles já estão presentes e registrados por meio dos nossos prontuários, que a gente também aqui já teve a oportunidade de falar da importância dele. Ele já está colocado em algum cadastro do Bolsa Família ou qualquer outro dado. Então, a partir daí, a gente faz a identificação, cria situações importantes de sensibilizá-lo, né, para essa atuação e, a partir daí, fazer as articulações necessárias. Imagina, uma pessoa com baixa escolaridade, às vezes ele tem muito interesse de fazer um curso, mas é necessário que ele seja apoiado também para que seja complementado na educação e que as ações, quando a gente fala de ações de articulação, é olhar para esta pessoa interessada, analisar todo o conjunto de ações que ele precisa e fazer as conversas necessárias com a política de educação, com a política do trabalho, com a política de saúde, às vezes é uma questão de saúde que ele precisa ser apoiado naquele momento. Nós precisamos monitorar a trajetória desse usuário para ver se de fato ele está conseguindo vencer as questões do dia a dia para ele ir ao curso, frequentar aquele curso, ter um bom desempenho e chegar à formatura, que é um espaço importante que depois vem a possibilidade de articulação, né, como a Margarida bem colocou, com o SINES, com a política de trabalho, para que ele seja encaminhado para o mercado de trabalho. Então, é um conjunto de ativos que a assistência social coordena e desenvolve, identificando, mobilizando, sensibilizando, acompanhando para essa trajetória, para que ele seja bem sucedido. Nós não colocamos a responsabilidade só na pessoa. Muitas vezes as questões que ele enfrenta é de uma conjuntura e que as políticas sociais articuladas dão a melhor resposta para esse cidadão, para essa família que já está sendo atendido na assistência social e está enfrentando algumas situações que o fragiliza, que o deixa mais frágil no seu conjunto de oportunidades. Ok, Léa, quero agradecer a participação de vocês. Margarida, você continua conosco no próximo bloco. Sim. Nesse bloco, nós vamos tratar do programa Assessuas Trabalho e do Pronatec. Vamos falar sobre o papel desses programas e sobre a sua execução pelos municípios. Nossos convidados do segundo bloco são Margarida Muguba, diretora adjunta da Diretoria de Inclusão Produtiva Urbana do MDS, e Alberto Santos, coordenador-geral do Departamento de Proteção Social Básica do MDS. Obrigada por ter vindo. Bom dia, Alberto. Seja bem-vindo. Bom dia, Adriano. Bom dia, Margarida. Bom dia a todos que nos assistem. Alberto, vamos entrar direto no Assessuas Trabalho? Pois não. Eu queria saber quais os objetivos e as atividades do Assessuas Trabalho. O Assessuas Trabalho tem por objetivo encaminhar o público mais vulnerável, mais em risco social, que é o público tipo do Cadastro Único da Assistência Social, para o mundo do trabalho. Ou seja, para ações de trabalho assalariado, para ações de economia solidária, ou mesmo para o empreendedorismo individual. E ele faz isso realizando um conjunto de atividades, principalmente encaminhando para cursos do Pronatec. Uma das primeiras atividades é de mobilização desse público, visando levar informação e sensibilizá-lo para a importância desses cursos na vida deles, dessas ações na vida deles. E como é que é feito esse processo? Porque, por exemplo, eu imagino assim, você está sem emprego, a pessoa não sabe o que fazer, não sabe para que lado correr, aonde que tem oportunidade de emprego. Como é que funciona esse trabalho? Exatamente. O Assessuas procura levar a eles essas informações. Às vezes, eles nem dão tanta importância ao mundo mais formal do trabalho. Não executam alguma atividade, não sabem como formalizá-la. Estão muito correndo atrás do dia a dia do que aparece, né? O Assessuas leva esse conjunto de informações, sensibiliza eles para a importância da educação, da formação, da qualificação profissional, né? Depois encaminha eles para os cursos em cooperação com o Pronatec, principalmente, e faz, sobretudo, uma ação muito importante, que é de acompanhamento desse público durante os cursos, para que eles não desistam e concluam e tenham acesso ao mercado de trabalho no final. Aí vem a pergunta que não quer calar, né? Eu acho muito importante que quando a gente fala desse tipo de programa, isso que estimula você a aprender, a realmente se qualificar para uma nova profissão, a gente tem que pensar também nos objetivos desse programa. Quer dizer, existem já objetivos pré-estabelecidos para o ano de 2013? Sim, para o ano de 2013 nós temos uma meta de mobilizar em torno de 800 mil pessoas, que é para atender as metas de inclusão
de cursos do Pronatec são de 400 mil vagas, né? E a gente pretende mobilizar pelo menos 800 mil pessoas realizando as pré-matrículas, né? Claro que por quê? Essa diferença, nem todas as pré-matrículas se efetivam finalmente, devido às dificuldades individuais, devido às outras opções, outras oportunidades que essas pessoas têm. Mas as nossas metas são essas. É, Margarita, deixa eu aproveitar que veio outra pergunta para a gente, já vou adiantar, a gente faz a chamada da teleconferência e as pessoas já estão se habituando a ela. E muitas pessoas mandam perguntas nesse fim de semana, eu já aproveito e já vou encaixando no nosso esqueleto aqui, olha. É, o que a Secretaria Municipal de Assistência Social, participante do Acessuas, deve fazer para garantir turmas no programa? Olha, é o seguinte, o Pronatec é importante a gente saber, o município pode fazer adesão ao Pronatec, né, via site www.brasilsemmiseria.gov.br, ele entra lá no Pronatec e o secretário de assistência social, ele vai poder ali fazer adesão ao programa. A partir desse momento, né, é importante o município saber disso. A simples adesão ao Pronatec não implica que automaticamente acontecerá curso no município. Para que um curso desse possa acontecer, né, você precisa aí contratação de professores, espaço físico, equipamentos, material didático. Então, às vezes o município não tem próximo dele ou não tem sediado nele uma unidade do SENAI, do SENAC, do SENAR ou do Instituto Federal. Aí ele pode disponibilizar um espaço físico para que esse curso aconteça e, como a gente falou anteriormente, né, definindo ali os tipos de cursos mais adequados à realidade de mercado de trabalho. Então, tem todo aí um processo de negociação feito entre quem oferta o curso e quem quer. E muitas vezes, apesar do município fazer adesão, ainda tem alguns casos esse ano onde a gente não conseguiu que o curso acontecesse no município. Para que um curso possa acontecer, você tem que ter todas essas condições que eu te disse, espaço físico, equipamento, professor e uma oferta de vagas dos ofertantes. O MDS recebeu, até agora, nesse período de julho, nós estamos com uma oferta de mais de 900 mil vagas, né? O que significa essas vagas para se transformarem em cursos, né, em pessoas matriculadas, ela tem toda aí uma série de condições. Então, é bom a gente falar, porque tem muito município que reclama, eu fiz adesão, mas eu não tenho curso. Não tenho curso porque depende de quem oferta o curso, tem as condições de destinar o curso para o município. Deixa eu te fazer uma pergunta, que eu encerrei o bloco chamando e acabei não fazendo. As prefeituras ainda, os municípios, podem fazer inscrição ainda? Eles podem, a todo momento, nesse site que eu já repeti, do Brasil Sem Miséria, o secretário de assistência social, ele vai lá e faz adesão e indica quem será a pessoa na secretaria que será responsável pela coordenação do programa. E eu queria destacar, assim, nós não estamos falando só de Pronatec, né? O Acessuas, ele se reporta à inclusão ao mundo do trabalho. Uhum. Então, aí ele envolve quem quer ser empreendedor individual, né? Ele envolve quem quer desenvolver ações na inclusão, na economia solidária, né? Quem quer acessar o microcrédito e quem necessita de um apoio técnico para desenvolver as suas ações de empreendedorismo individual. Alberto, então, por exemplo, o gestor que está lá, quais os primeiros passos que ele tem que dar? Se ele está lá na cidade dele, né, com certeza a população está nos escutando e vai chegar na prefeitura e falar, olha, eu vi lá no MDS que a gente tem direito a fazer esse curso. Uhum. E aí, o gestor faz o que nessa situação? Qual o caminho que deve percorrer? No primeiro momento, recebidos os recursos, eles já começaram a receber os recursos para a execução do Acessuas Trabalho nesse ano, é a formação da equipe de referência do Acessuas no município. Essa é uma equipe que deve ser composta por pelo menos 3 profissionais para aqueles municípios que têm até 500, uma meta de mobilização de 500 usuários. Deve ser uma equipe composta com pelo menos um profissional de nível superior e 2 técnicos de nível médio. Um segundo passo é realizar o diagnóstico da situação do município. Como a Margarida já falou,
ele deve pensar na vocação econômica do município, as oportunidades que tem econômicas e o tipo de demanda de mão de obra que vai ser necessária, né, que tem mais disponibilidade. Ele precisa avaliar as oportunidades de políticas que vão dar apoio para o nosso público frequentar, chegar à inserção no mundo do trabalho, né, como as políticas, próprias políticas de assistência social, políticas de educação, políticas de saúde, o próprio Pronatec, políticas de economia solidária. Um segundo passo é ele, junto com a estrutura de assistência social, principalmente dos CRAS e CREAS, é fazer o diagnóstico do público, das áreas de risco, o público mais vulnerável, que está demandando esse apoio. De posse dessas informações, ele deve, junto com a equipe, fazer um plano de ação, onde ele vai definir as estratégias de mobilização, de encaminhamento e de acompanhamento do público durante esses cursos. É interessante pensar, se vocês me permitirem, qualquer um pode responder. Por exemplo, se a gente for lá, vamos lá para o nordeste do país, numa região que as pessoas fazem artesanato ou fazem renda, como é que esse público específico, para a gente exemplificar mesmo, eles podem receber essa ajuda? Olha, a gente tem cursos diversos, né? E dentre esses tem um curso específico para bordados, né? Pensando não o bordado como terapia ocupacional. Não, como trabalho mas mesmo, como, né? como uma coisa de alta produção, né? de comercialidade, viável comercialmente. Né? Existem cursos, né, disponíveis nessa área, né? Então, o que é interessante, a pessoa ela sempre deve procurar o CRAS. Não é? O CRAS do território onde ela reside, ali ela vai obter essas informações, ali ela vai ter a atenção necessária para que ela possa se inscrever nesses cursos. Então, assim, é muito importante isso, né? Ou converse com a sua vizinhança. A gente tem escutado depoimento de várias pessoas, onde a vizinha, casos assim, né, bem emblemáticos, né? Uma senhora que estava muito deprimida, muito triste, muito tempo dentro de casa, e aí uma vizinha chega e diz, olha, vamos lá no CRAS, tem cursos, vamos fazer o curso. Essa senhora se chama Simoni, ela é lá de Fortaleza, ela se dirigiu ao CRAS, se inscreveu no curso de auxiliar de cozinha, não é? O depoimento dela, muito bonito, ela disse, olha, eu comecei a fazer as amigas, eu saí da depressão, minha autoestima melhorou, e ela, no segundo ano, no segundo mês do curso, ela passou no processo de seleção e foi contratada por uma empresa, e ela faz o curso de auxiliar de cozinha. Então, ela disse, olha, a minha vida agora abriu um novo caminho, eu vejo futuro, não é? Antes, ela é uma pessoa que não tinha perspectiva e possibilidade de nada. Então, assim, tem os amigos e sempre é bom procurar o CRAS, que lá você pode ver quais são as oportunidades que estão à sua disposição. E eu queria só destacar, o município não deve arcar com nenhum custo para a realização dos cursos. Os cursos, eles são gratuitos, o município não tem que pagar professor, não tem que pagar espaço físico. Eu queria destacar bastante isso. Isso é muito importante, né? Porque todo município, e tem muito município pequeno, que tenha o seu controle, né? A sua verba exatamente contada para isso. E esse é um trabalho que o Ministério desenvolve de forma a não gerar custos para os municípios. Alberto, deixa eu te perguntar uma outra pergunta que eu também recebi aqui. Olha, qual a importância das equipes do Centro de Referência de Assistência Social, o CRAS, na articulação do desenvolvimento dos programas, das ações do programa? O CRAS é muito importante em dois momentos, no diagnóstico e depois no encaminhamento. No diagnóstico, porque o CRAS é a nossa estrutura física e de pessoal que está presente nas áreas de maior vulnerabilidade e risco nos municípios brasileiros. E o CRAS, cotidianamente, como é o trabalho dele, está lidando com o público, com esse público mais vulnerável. Então, no momento de fazer o diagnóstico, é muito importante que o CRAS seja consultado ou até que participe da própria equipe do Acessuas Trabalho do município, como que é uma orientação que nós damos, assim, juntamente com os representantes, os pontos focais do programa Pronatec no município. Um outro momento também é no momento de encaminhamento, porque no cotidiano o CRAS está lidando com esse público. É o CRAS, o primeiro equipamento em geral, que
que esse público procura e é atendido diariamente. E muitas vezes essas pessoas nem têm noção das oportunidades que têm no território. Então, é importante que para o Acessus e para o Pronatec, que as equipes do CLAS estejam muito bem informadas dessas oportunidades e que elas possam fazer o encaminhamento para a equipe do Acessus para encaminhar essas pessoas para os cursos de formação e de qualificação. Margarida, deixa eu te fazer uma pergunta que eu, faz tempo que eu estou curiosa. Qual que é a relação do programa Saúde Bucal com o Brasil Sorridente? Ah, sim, perfeito. No âmbito da inclusão produtiva urbana, a gente tem ação com diferentes ministérios, né, e programas. Bom, uma das ações é, ao longo do período que eles estão matriculados, né? Foi feita uma parceria, né, do Ministério do Desenvolvimento Social com o Ministério da Saúde para atenção às pessoas que necessitam, né, de um tratamento bucal. Então, as equipes do CRAS, né, em conjunto com as equipes de saúde bucal, elas fazem um planejamento, definem as datas e o período que cada curso irá iniciar e é feito pela saúde bucal um diagnóstico prévio daquelas pessoas, né, pode ser por uma ficha ou na aula inaugural, a equipe visita e aquelas pessoas são encaminhadas, né, para aquele diagnóstico inicial. Pode ser que ela precise de um tratamento mais aprofundado, né? E pode ser que seja mero um atendimento mais simples, né? Então, junto com os municípios que estão com as Acessus, nós temos 271 municípios onde esse tratamento pode ser um tratamento mais completo, porque tem as equipes de saúde, tem os centros de saúde bucal e tem os laboratórios para fazer um tratamento de próteses, né, de órteses, de implante. Então, tem 271 municípios onde a gente elaborou uma estratégia que as equipes do Acessus com as equipes de saúde bucal poderão, ao longo do que esses alunos estiverem cursando ou mesmo posteriormente à conclusão, porque às vezes o tratamento é mais longo. E eu queria complementar também, nós temos também as ações, o município também, como 66% das mulheres que fazem os cursos do Pronatec, como 66% do público são mulheres que estão fazendo os cursos do Pronatec, né? O município também deve articular as ações com o Brasil Carinhoso. E são mulheres que já estão no Bolsa Família. Então, que dar preferência nas creches para essas mulheres, principalmente aquelas que já estão fazendo os cursos. Outra ação assim que eles estão matriculados, né, fazer o cadastramento deles no sistema do Ministério do Trabalho, no Mais Emprego. Isso que facilita, como eu já citei o caso aqui da Simoni, lá em Fortaleza, facilita o acesso a postos de trabalho. Muitos deles, porque estão em instituições de renome, como o SENAC, o SENAI, o Instituto Federal, o empregador prefere contratar uma pessoa, mesmo cursando, nem tendo concluído o curso, porque são cursos de qualidade. Então, se inscreve eles nesse sistema, encaminha eles posteriormente para os postos de trabalho do CINE, e os CINES, em articulação com as equipes do CRAS, identifica quais são os cursos que eles estão fazendo para captar vaga para essas pessoas que se formarão. Ou seja, todo um trabalho costurado, né? Articulado. Falando em público, acho que é importante dizer que para o Acessus Trabalho, para a Pronatec, as pessoas com deficiência também são um público prioritário e os municípios recebem recursos adicionais para inserirem essas pessoas. Que bacana. Então, existem cursos também diretamente direcionados. Não necessariamente direcionados para elas, mas elas recebem um apoio. O município deve fazer busca ativa e se esforçar para inseri-las no mercado de trabalho. Um esclarecimento, no mundo do trabalho. Um esclarecimento. A pessoa com deficiência, a nossa política é inclusão, né? Então, você não deve criar um curso específico para a pessoa com deficiência. Ela quer fazer um curso, então tem que ser dado a ela as condições para que ela faça esse curso. Então, ela tem prioridade. Se ela quer fazer um curso, ela vai na frente de uma outra pessoa e preenche aquela vaga. Então, esse é o trabalho. O que ele está complementando é que o município deve buscar essas pessoas e, por cada pessoa
com deficiência que ele inserir no, nos cursos, ele recebe uma complementação a mais. Um valor adicional. Que é um trabalho difícil de até chegar a essas pessoas. Até dessas pessoas chegarem ao curso. Exatamente. Né? Tem todo um outro trabalho. Acessibilidade, né? Tem que ter acessibilidade. Perfeito. Margarida, quero agradecer a sua presença. Nada. Obrigada por ter vindo. Estamos Alberto, às ordens. Você continua conosco no próximo bloco. Nesse bloco, nós vamos tratar das questões relativas ao cofinanciamento do programa. Nossos convidados do terceiro bloco são Alberto Santos, que continuou comigo, esteve comigo no primeiro bloco, e do Fundo Nacional de Assistência Social. Perdão, a gente teve um problema, travou aqui. Bom, mas Dulcelena, obrigado por ter vindo, é um prazer recebê-la. Alberto, eu vou voltar falando, a gente falou ali com a Margarida, ela disse que não tem custo, né? Então, tá bom, então não tem custo para a cidade. Mas como é que esse dinheiro, essa verba chega aos municípios, como é que ela pode ser utilizada? Olha, nós transferimos fundo a fundo, do Fundo Nacional de Assistência Social para o Fundo Municipal de Assistência Social, os recursos para a execução do programa Acessuas. Né? Esses recursos que são de orçamento para esse ano de 120 milhões de reais, são para serem aplicados em todas as atividades de mobilização, acompanhamento e encaminhamento dos usuários. As despesas que podem ser realizadas são todas classificadas como despesas de custeio, como a gente chama. Ele pode, principalmente, pagar a equipe de referência do Acessuas. Ele pode fazer um convênio, se quiser fazer, optar pela execução indireta com alguma instituição para executar o programa. Ele pode fazer a alocação de espaços, de equipamentos e todos os recursos que ele necessita para a realização de campanhas. Cartazes, folders, pode fazer alocação de veículo para deslocamento da equipe, localização de usuários. Tudo isso pode ser feito com os recursos do Acessuas. Agora, ele pode, inclusive, auxiliar no transporte para os cursos do nosso público, pode inclusive também auxiliar na alimentação deles para a manutenção do público nesses cursos. Porque todo o esforço é voltado para que esse público que tem dificuldades de frequentar os nossos cursos, devido à situação de vulnerabilidade que eles passam, né, todo esse recurso visa dar o apoio para que eles permaneçam e concluam os cursos. Perfeito. Dulcelena, só para a gente entender, então, eu não posso usar esse dinheiro para aquisição de bens? Não. O recurso, como o Alberto falou, ele é voltado para as ações de manutenção e de custeio das ações mesmo, para que você atinja o objetivo de mobilizar, de fazer com que as pessoas que estão lá ali no município tomem conhecimento. De que forma que essas pessoas vão tomar conhecimento de que existem esses cursos? Através das campanhas, né, de divulgação. Como que é, e um dos exemplos que a gente pode citar de divulgação é locação de veículos de som. É um dos exemplos, né, que eles podem fazer. Se a prefeitura não tem um carro de som, ela pode fazer a locação de um carro de som para que as pessoas tomem conhecimento. Porque uma das fases ou uma das etapas, um dos pontos mais importantes e que estão ali dentro do Acessuas é a questão da mobilização. Então, a gente tem que mobilizar essas pessoas, fazer com que essas pessoas tomem conhecimento da existência dos cursos. Então, é por meio de campanha de áudio, por meio de jornais, por meio de panfletos. Então, essa divulgação é muito grande, até para que ela saiba que ela vai procurar informação por meio do CRAS, que ela tem que conhecer o CRAS. Então, isso tem que chegar nas pessoas, né? Então, esse recurso ele tem que ser gasto nisso e tem que ser utilizado também na questão do monitoramento,
de para a formação da equipe. Por exemplo, se você se o município não dispõe dessa equipe para não sobrecarregar a equipe que já está ali no CRAS e que tem já a sua tarefa específica ali do programa de atendimento integral à família ali no PAIF, ela pode contratar, como é um programa, ela pode fazer um contrato por tempo determinado para essa equipe. Ah, então ela pode usar essa verba para fazer essa contratação da equipe. Essa contratação para essa equipe que vai fazer o monitoramento. Então, e para organizar esse monitoramento também, ela pode fazer a alocação de um espaço físico, caso ela não tenha um espaço físico. Ela pode fazer uma alocação de uma sala para organizar esse centro que vai fazer esse monitoramento das pessoas que estão realizando os cursos. Porque o que é importante a gente pensar, como Alberto bem frisou, o interessante para a gente é que as pessoas façam a matrícula, que as pessoas façam o curso e que cheguem ao fim desse curso e com um ótimo desempenho nesse curso. Então, se eu vou fazer um monitoramento desse curso, é interessante. Essa equipe técnica, ela tem que ter pelo menos um profissional de nível superior e dois de nível médio. Então, essas pessoas vão acompanhar frequência dessas pessoas no curso. Se não aconteceu, como nós, até pela característica das pessoas, do nosso público, se as pessoas, por exemplo, começaram a faltar aos cursos, essa equipe vai saber o que está acontecendo com essa pessoa, ou com a família dessa pessoa, com o que fez que ela desistisse desse curso. Né? Que a nossa intenção é que ninguém desista, que ela comece e chegue a termo, né, nesse curso. Perfeito. Dulcilene, Lene, deixa eu só te apresentar outra vez, que eu acabei cortando. É Dulcilene Alves Vaz Martins, ela é coordenadora geral de execução orçamentária e financeira do Fundo Nacional de Assistência Social do MDS. Muito obrigada, me perdoe um travamento de equipamento. Mas, enfim, vamos retomar isso, então. A cidade não tem gasto, o governo passa esse valor para que realmente se qualifique essas pessoas. E aí o cidadão pergunta, como é que é feita a fiscalização desse dinheiro? Como é que se sabe se realmente esse dinheiro que o governo está mandando está sendo gasto daquela forma? Como é que o cidadão se sente tranquilo a esse respeito? Bom, nós... tem essa equipe. Primeiro nós temos a questão do controle social, que é exercido lá no âmbito do município, porque é uma transferência fundo a fundo, e todo recurso que é transferido, que ingressa nesse fundo municipal, ele passa pelo Conselho Municipal, a sua execução. Tanto a sua execução, quanto também, até mesmo antes dele ser executado, até o termo de adesão passa pelo Conselho. Então, o Conselho, ele passa, ele aprova a adesão e depois aprova a execução. Então, a gente já tem aí um início, a gente já tem um controle social ali dentro do próprio município, exercido por meio dos conselhos. Depois nós temos os diversos, nós temos os outros órgãos de controle, né, de controle também. E depois nós temos na prestação de contas também ao governo federal, que é feito por meio do demonstrativo anual, né, sintético, que é feito isso controlado por meio do Fundo Nacional de Assistência Social. Eu recebi uma outra pergunta aqui, eu também vou adiantar ela, porque ela se encaixa bem nesse momento. A pessoa está dizendo assim, e no município que já tem o programa e sobrou dinheiro no passado, tem como a gente reaproveitar isso? Sim, com certeza. No ano passado, nós tivemos uma situação de eleição em vários municípios. Então, o ano de eleição, ele acaba mobilizando muito, né, e volta muito as pessoas para as campanhas. Então, com certeza, isso sobrou. Isso, e também o recurso, às vezes, chega mais no final do ano isso pode atrapalhar um pouco a execução nos municípios. Então, um primeiro passo que os municípios devem estar atentos na área da gestão e de tudo isso que foi falado agora, nós devemos sempre incorporar a questão do planejamento.
tudo deve passar por um planejamento. Essa questão dos gastos, ela deve ser planejada. Primeiro, essa equipe agora, que chegou agora, nós tivemos uma renovação muito grande, né, no país de gestores. Primeiro é as pessoas conhecerem o programa, né, elas se apoderarem disso. Tomar conhecimento, saber a que se destina, para que serve aquele recurso, o quanto foi gasto, o quanto que se tem realmente em conta, para que ela possa fazer o seu planejamento e ver o que já foi feito e o que necessita fazer. Depois de levantar esse planejamento, ela precisa tomar conhecimento do seu planejamento orçamentário. Ela precisa saber se isso foi incorporado ao orçamento, se não foi. O que a gente acredita que, como foi final de um governo, na maior parte, esse recurso que está em conta, ele só está financeiramente, ele não está orçamentariamente na conta dos municípios. Então, é necessário que eles façam a integração com a equipe da gestão, com a equipe da contabilidade, com a área de planejamento e mesmo com a área jurídica da prefeitura, para que seja feita a incorporação desse recurso ao orçamento do município. Tá? E esse é um momento importante desse planejamento para que esse recurso seja bem utilizado e que seja utilizado nessa finalidade, porque eles são recursos vinculados e que devem ser obrigatoriamente aplicados nessa finalidade. Não pode haver de forma nenhuma aplicação a não ser nesse objetivo específico. Então, o recurso pode ser usado, sim. Primeiro passo, saber incorporar ao orçamento do município e aí planejar essa atividade e utilize o mais rápido possível, porque nós já passamos, o Fundo Nacional já transferiu aos municípios, já passamos 91 milhões, já agora nesse mês de julho, no mês de julho, já dessa primeira etapa do orçamento de 2013, já foi transferida aos municípios, então, para que eles otimizem também e já façam o seu planejamento de utilizar o quanto mais rápido possível essa parte também do orçamento já de 2013. Então, em complemento à resposta da Lucelena, eu gostaria de acrescentar que essa transferência só foi possível porque o sistema de adesão ao Acessuas é um pouco diferente do Pronatec. É um sistema de adesão anual, onde esse ano nós abrimos o termo de aceite, ficou aberto até o mês de junho, já foi encerrado esse prazo, tivemos adesão de 739 municípios que já então passaram a receber esse montante de recursos de início para executar as atividades até o mês de dezembro. Em dezembro ele recebe o restante do recurso com base nas metas de inclusão que ele cumpriu, se ele atingiu nossas metas. Então, o Acessuas já encerrou a inscrição? Já encerrou a inscrição. Reabre quando? Para o próximo ano, com certeza, reabrirá. Então, você fique atento aí no seu município, você gestor e você cidadão brasileiro, tem que realmente perguntar para o seu prefeito, pessoal que trabalha lá, escuta, olha, o governo está dizendo que a gente tem direito. E daí, como é que faz? Vocês vão fazer alguma coisa? Não é assim? É assim. Quero agradecer a presença de vocês, muito obrigada por terem vindo. E é neste bloco que as suas dúvidas vão ser respondidas. Para isso, participam desta fase do programa Léa Braga, diretora do Departamento de Proteção Social Básica do MDS, e Dulcilena Alves Vaz Martins, que é a coordenadora geral de execução orçamentária e financeira do Fundo Nacional de Assistência Social. Deixa eu voltar aqui, então. Nós recebemos várias perguntas e a Rosana, de São José do Mipibu, se não for assim que me perdoe, ela gostaria de saber se a sensibilização do público, no caso do Acessuas, pode ser realizado pelo CRAS e qual a estratégia a ser aplicada para identificar esse público. Olha, deve sim utilizar a equipe do CRAS, porque a gente já avalia também que a própria equipe do CRAS já tem essas informações. Na medida que ela recebe, atende essas famílias, faz o acompanhamento familiar, ela já tem essa informação.
Mas se não tiver, elas são equipes fundamentais, porque são as equipes que circulam no território, que conhecem todas as famílias nesse sentido. Então, ela deve ser uma apoiadora. O que nós recomendamos é que as tarefas do assessor de trabalho não sejam colocadas só para a equipe do PAIF, porque ela já tem a sua atividade na implementação do serviço. Mas que elas são equipes apoiadoras, o programa, isso é de fundamental importância. A estratégia é a estratégia que o município já trabalha. A equipe do CRAS, o território, vai saber identificar qual é o melhor local, qual é a melhor forma de ter o contato com a família. Então, o programa não leva nenhuma ação em especial, né? Ele se insere nas atividades, no cotidiano e na forma que o município já desenvolve o trabalho com essas famílias. Perfeito. Então, vamos lá. Próxima pergunta é da assessora técnica de Missão Velha no Ceará, Eliane Pedro. Ela diz assim... Eu fiz uma pergunta bem parecida no programa, mas ela diz se ela pode utilizar o recurso do Acessuas para comprar equipamentos e formar grupo de empreendedorismo com pessoas que fizeram o curso. Bom, como nós falamos, o recurso ele é destinado somente a gasto com despesas de custeio. Então, não seria permitido, né, ela gastar com equipamentos e materiais permanentes. A ideia surgiu, assim, muitas questões no início do programa, se as pessoas poderiam estar adquirindo, por exemplo, a pessoa fazia um curso de relojoeiro e depois ela poderia estar comprando algum equipamento para ela iniciar uma atividade de uma relojoaria. Mas não é esse o objetivo do programa, né? O objetivo do programa é capacitar essa pessoa, né, para que ela faça o curso e ali ela ingresse no mundo do trabalho ou mesmo na formalidade, mas não que ela inicie um próprio negócio dela. Perfeito. Olha, essa pergunta vem de São José do Siridó, no Rio Grande do Norte, do Francisco Júnior. Ele faz um questionamento, ele diz assim, ó, municípios pequenos não têm estrutura. No entanto, só podemos gastar o recurso com a contratação e mobilização? Equipar não, mas alugar sim? Eu não entendo. É uma pergunta de um cidadão aqui perguntando por quê. Sim. Posso? Sim, bom, por favor. A questão de equipar é porque a gente entende que... porque quando a gente recebe uma pergunta assim, a gente não está entendendo o que ele queria dizer equipar. O equipar, porque para ofertar o curso, a entidade que tá ali oferecendo o curso, que ela foi contratada para isso, ela já deve dispor de todo o equipamento para oferecer o curso. Então, a gente vê que o município, por menor que ele seja, é um programa que, pelo próprio conceito de programa, ele tem um começo, um meio e um fim. O município ele só teria mesmo gastos com a atividade para custear esse programa. E se ele tiver necessidade de algum equipamento para manter esse programa durante essa fase, ele pode fazer a locação. Tá? Então, se ele precisar de computador para fazer o monitoramento, ele pode fazer a locação desse equipamento. Tá? Então, de todo equipamento que ele necessitar, ele vai poder fazer a alocação. Mas pela característica de um programa, ele não vai, porque ele não vai ofertar o curso. O município ele não tem essa despesa de ofertar o curso. Quem oferta e quem deve garantir todo o equipamento e os instrutores é a entidade que está ali ofertando o curso. Perfeito. Eu vou aproveitar que eu vi a cartilha aí na sua mão. Tem uma pergunta aqui, ó. Helenise Carvalho, ela é supervisora do Pronatec da Prefeitura de Cacoal, em Rondônia. Ela pergunta assim, como será feita a prestação de contas dos recursos utilizados no Acessuas no trabalho? Qual o prazo? E se existe alguma cartilha explicativa? Estou vendo na tua mão, então... Exatamente. Pronto. Helenise, né? Então, nós estamos aqui, olha, disponibilizando para conhecimento de vocês as orientações técnicas para o programa Acessuas Trabalho.
Aqui foi um esforço concentrado da nossa equipe de colocar todas as questões aqui que orientam a execução do programa. Aqui você terá acesso a informações importantes. A gente inicia fazendo o diálogo do SUAS com o Brasil Sem Miséria, o diálogo importante do Assessor Trabalho com o Pronatec Brasil Sem Miséria e as especificidades do programa Assessor Trabalho. Além dessa publicação aqui física, esse conteúdo está todo disponibilizado no site do MDS, que você pode acessar, fazer uma leitura, fazer uma difusão das informações com as equipes, com o município, e aí certamente muitas das suas questões estão resolvidas aqui nesta cartilha. E quanto, posso responder, claro, quanto ao prazo da prestação de contas, né, que está nessa pergunta? A prestação de contas, ela é feita pelo demonstrativo, e a prestação de contas dos recursos recebidos em 2012, ele encontra-se aberto, tá? O prazo para o gestor é 31 de julho e para o conselho 31 de agosto. Então, lá tem um campo específico para ele dizer o quanto que ele executou do recurso em 2012, tá? Então, tem um manual também, tá? Que está disponível no site também do Ministério, tem um manual de preenchimento dessa prestação de contas que pode ser acessado lá com dicas de como responder cada campo daquele que pode ser acessado pelos municípios. Perfeito. Tem uma pergunta de um outro cidadão aqui que ele não quis se identificar, mas ele diz assim que ele mora longe desse lugar onde acontece o curso, né? Se o curso garante a ele, por exemplo, o pagamento do transporte para ele chegar lá? Sim, com esse recurso que os municípios recebem, eles podem sim garantir o transporte o deslocamento, né, para os beneficiários. Não só o deslocamento, como também lanches, dependendo do horário, né, em que eles vão realizar esse curso. Porque uma das maiores dificuldades que se encontra muitas vezes na oferta de cursos para esse público, muitas vezes para que eles permaneçam nos cursos, é justamente o custo do deslocamento, que é muito caro o deslocamento, né? Infelizmente, a gente ainda pesa muito para eles. Uhum. Então, eles podem, os municípios podem garantir, com essa parcela que o governo federal transfere para ele, eles podem garantir, sim, o deslocamento e também lanche durante o período, nos dias que eles estão frequentando os cursos. E uma outra pergunta, qualquer uma pode me responder, sim, é que as perguntas vão chegando e a gente vai colocando, né? Certo. Como a prefeitura deve proceder para contratar empresas? Por exemplo, aluguel de um equipamento, ou de um carro, ou de equipamento de informática, deve ser feito por licitação ou pode ser aproveitado um processo licitatório já realizado? Bem, essas perguntas normalmente a Dulcelena tem, uhum, maior propriedade para respondê-las. Mas o processo da administração pública, ele é todo organizado, né? Então, nós estamos aqui reproduzindo regras, uhum, da administração pública. Então, segue as regras básicas, dependendo do valor, é licitação. Penso que a Dulcelena, uhum, pode detalhar isso melhor. Os valores e os procedimentos aí para compra, né? Eu só gostaria de ressaltar que a área técnica, ela nunca deve estar desvinculada da área da gestão ali da prefeitura. Que qualquer processo que eles vão fazer de contratação deve passar pela área jurídica da prefeitura. E outra coisa, assim, que muito importante quando os técnicos que estão ali, que estão trabalhando no CRAS, que eles vão conversar com a área jurídica ou vão conversar com o setor de contabilidade, que eles mostrem como é, qual o objetivo do programa, que eles levem um resumo do que significa. Porque muitas vezes as pessoas que estão ali na área jurídica, que eles estão na área contábil, eles não conhecem a essência dos nossos programas. Eles não conhecem o objetivo, onde é que a gente quer chegar. Né? Então, às vezes, isso dificulta um pouco, né,
às vezes trava um pouco o andar dos processos. Então, é importante que eles estejam abertos, tanto um quanto o outro, um para levar a informação e o outro para receber essa informação. Perfeito. Gente, eu gostaria que vocês fizessem aí uma... mandassem uma mensagem para as pessoas, né? Porque o nosso tempo está chegando ao fim. Uhum. E depois as suas perguntas eu vou explicar direitinho como elas serão respondidas. Vamos lá? Bem, eu gostaria de dizer a todos vocês que estão no município responsáveis pela implementação do programa Assessoras Trabalho, que este é um programa novo, é criado e implantado em 2012 e este ano ampliado nas suas metas, no número de municípios, como é que a gente já colocou, mas é um programa que vem se demonstrando com efetivo sucesso, dando uma resposta importante à população e às gestões. Então, solicito que todos vocês se empenhem na execução do programa, na forma que ele está organizado, previsto e deliberado pelas nossas resoluções e que, de fato, a gente tenha um sucesso aí no encaminhamento do programa, que, de fato, atenderá em muito as demandas da população. Nosso muito obrigado, estamos à disposição na SNAS, junto aos estados também, para orientar vocês, os municípios. Obrigada, Adriana, pela oportunidade. Imagina, Celina. Eu gostaria muito de passar uma mensagem mais no lado muito operacional, né? Que as pessoas se apoderem, que eles leiam as resoluções, leiam a portaria, leiam a cartilha e que conversem entre eles, que muitas vezes a dúvida na execução do recurso está na falta do entendimento do que se fazer. Tá, então, que eles planejem bastante as suas atividades, com os recursos do ano passado, que eles verifiquem bem essa questão de incorporar no orçamento, regra básica número um de toda execução, não podemos pagar nada que não esteja no nosso orçamento. Então, para que prezem pelo planejamento. Muito obrigada pela participação de vocês. E o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome agradece a sua audiência e a parceria com a TVNBR. Outras dúvidas podem ser esclarecidas pelo telefone 0800 707 2003. É sempre muito bom estar com você. A gente se vê. Até mais.